Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, toda vez que eu tenho pego o Grande da Leste para jogar, eu vou ficando cada vez mais puto com a indústria dos games, principalmente quando a gente fala de PC. No vídeo de hoje a gente vai ter um papo sobre isso. Eu também vou fazer uma apanhada geral, umas primeiras impressões do Grande da Leste of Us, o maior exclusivo de todos os tempos do poderoso PS4. Então se no canal se você não é inscrito, que eu acho difícil porque o YouTube não divulga o vídeo para não inscritos. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição, é importante que você compre utilizando os links aqui do canal. Dá uma olhada no Apple no Futebol que está patrocinando tanto esse canal aqui quanto o canal Resenha com Baltar. Me segue no Insta e vamos lá bater esse papo sobre o grande. Da Leste. O crack é igual o João das 10, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem em compre já sua licença Windows Original ao site da GVG Mall. Links na descrição. Deepcool DA500. A nova fonte de 500W da Deepcool traz eficiência e segurança aliados a um excelente custo-benefício. Com novas certificações Cybernetics e cabos longos, é uma ótima opção para setups de entrada. Saiba mais pelo link na descrição. Então vamos lá pessoal, finalmente eu tô tendo a oportunidade de jogar o Grande da Leste o The Last of Us, o maior exclusivo de todos os tempos, que é exclusivo da nossa poderosa Sony. Muitos inscritos já viram aqui no canal eu falar várias vezes que esse era um dos jogos que eu mais queria jogar e eu não tive a oportunidade de jogar, apenas vi o jogo no PS3, nunca tinha visto no PS4, não sabia que o jogo rodava 60 quadros no PS4. E por conta do jogo supostamente não rodar a 60 quadros, eu sempre meio que me afastei dele. Eu já contei várias histórias aqui no canal que, quando eu era pequeno, eu sofria muito com o meu computador ruim, né? e quando eu tive a oportunidade de jogar um jogo a 60 quadros pela primeira vez, é como se o Nego botasse um vírus é igual o vírus do 144. Depois né? que você enxerga em 144 Hz, é difícil você voltar para o 60. E foi isso que aconteceu. Comigo em relação aos consoles, sem tirar o fato que eu não tive grana para comprar, por exemplo, um PS2 e um PS3 que chegou aqui no Brasil em 2006 por cerca de 9 mil reais. O jogo, ele é basicamente um Uncharted, né? pelo que eu sei. Já jogou Uncharted? Volta? Não, nunca joguei Uncharted, mas até você perceber ali que é a mesma coisa, provavelmente é a mesma engine, eu não fiz nenhuma pesquisa. Mas com um tema um pouco diferente. quanto o Uncharted puxa mais ali para um Indiana Jones, um Tomb Raider. Embora o, o foi uma melhoria do Tomb Raider, né? Que era uma porcaria antes deles reformularem a, a franquia. O, o, eles pegaram o Uncharted e fizeram o jogo com outro tema. Um tema ali que estava meio em alta na época, né? Que era lá o lançamento do lançamento. Não, já estava fazendo sucesso já. Um certo sucesso a série Walking Dead e eles pegaram aquele tema ali já batido, um tema de survival, né? um tema de apocalipse zumbi e fizeram um jogo que saiu lá no apagar das luzes do PS3 lá por volta de meio de 2013 já pensando é óbvio em ser um jogo também de PS4, é um jogo que seria remasterizado por PS4 dando uma olhada nos gráficos do Last of Us Realmente é uma parada que, para final do PS3, né? Para o poder que tinha o PS3, eram gráficos bem legais. Para a época, né? Hoje em dia, foi o que eu falei: pô, você vai pegar, você está acostumado com o PC, você vai pegar um jogo antigo, assim, você vai sentir os gráficos, né? Você nota né, que falta um ambiente occlusion, que falta um tessellation, que os cenários são extremamente simples. Mas nada disso acaba tirando o brilho. A diferença do PS3 pro Remaster foi que eles botaram um anti-aliasing ali, mais ou menos. E no, na versão do PS4 Pro, né? Eles tiraram completamente o serrilhado, né? No, no, no poderoso 4K, que não é o 4K real, a gente sabe. Mas nessa versão do PS4, eles deram uma melhoradinha ali no anti-aliasing e algumas coisas nas sombras, foi o que eles fizeram, ali foi isso que eu consegui notar. Também você percebe que os gráficos, eles são gráficos bem simples, né? O jogo tem cenários bem simples e uma gameplay também muito simples, né? É basicamente um jogo linear onde a história vai sendo contada e você tem alguns momentos de stealth e ação, mas os caras fazem isso com tanta maestria que o jogo não cai na mesmice e você tá cada vez ali querendo saber o que vai acontecer na história. Logo no início do jogo, né, o jogo tem uma atmosfera assim muito maneira. Eu prefiro quando as paradas são mais sombrias assim, à noite e tal. E até agora eu tenho jogado muito em parte de manhã, eu devo ter mais ou menos umas 5, 6 horas de jogo. E tô morrendo pra caralho, porque o jogo é complicado pra mim jogar no controle do, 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 do grande PS. Eu não consigo matar ninguém ali, o cara o cara tá correndo a tiro lá na puta que pariu, é para acostumar de novo. O último jogo que eu joguei de tiro num controle, pra vocês terem uma ideia, foi o Medal of Honor. Então pra mim é difícil pra caralho. Então eu tô morrendo bastante, tem mais ou menos umas 5, 6 horas de jogo ali. E eu tenho jogado muito em ambientes de manhã, né? e eu prefiro ambientes à noite tudo ali parece bem impressionante você vê que os caras fizeram a parada com carinho extremo né então quando você levanta ali com uma garotinha né que para mim essa garotinha era a garotinha que você jogava né que era a garotinha que seguia mas não era a filha do cara lá que acontece para todo mundo já deve saber todo mundo já deve ter jogado então você começa ali com ela andando pela casa assim não, não sabe muito bem o que aconteceu e logo no início quando o maluco entra pela porta né acho que não sei se quebra o vidro alguma coisa assim você toma aquele susto, cara. É, o som da parada é incrível. Incrível, incrível, incrível. Tá então, aquela atmosfera, então o cara pega, te bota dentro do carro, né? E eu achei maneiro que eu, enquanto o maluco vai dirigindo, você vai virando assim, e você tem, cara, uma visão de tudo que tá acontecendo, né? a menina vira para trás, tá ligado? Ela, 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 ela encosta no banco assim e vira para trás para ver o que tá acontecendo. É incrível, cara. É incrível. É uma parada. É tipo assim, fácil de você fazer, mas que não é feita. Né? Que não é feita. E uma outra coisa que eu achei incrível, espetacular né? nos personagens, é, primeiro, os diálogos, a dublagem do jogo é sensacional. A dublagem do jogo é sensacional. E a reação que os personagens têm quando você está em alguma cena assim parado lá, chegou em algum lugar, os personagens ficam se mexendo e andando, conversando e olhando as coisas. Cara, é simplesmente incrível. É simplesmente incrível. E é uma coisa tão simples de fazer que não é feita. Por exemplo, você joga no Fallout ou aquele The Outer Worlds, que concorreu ao melhor jogo do ano, todos os caras ficam parados, personagem, no mesmo lugar. Tu tá andando e fica todo mundo parado assim esperando você falar alguma coisa com eles ou então eles se mexem assim numa direção certa e volta. Não, a menininha fica olhando lá as paradas. Cara, é, tipo assim, é um comportamento quase humano para aquilo ali. E como as cenas, como os ambientes, eles são muito simples, fechados, né, ambientes pequenos, ali um cenário muito pequeno, é, essa reação traz uma sensação de realidade muito grande porque tu tá ali andando aí tu vai lá consertar a tua arma meu caralho fazer um crafting e tal e tu vê a menininha ali olhando uma parada e de repente ela começa a discutir com outro maluco lá que foi um maluco que eu achei lá beu. ela começa a discutir e a dublagem o pessoal tá falando assim Baltar, tá, joga aí em português cara nem tentei sinceramente nem tentei cheguei a ver uma época muito tempo atrás que quando o jogo foi lançado no, no PS4 lá o grande BR né o PS4 Pro, e eu achei a dublagem em português uma merda, mas a dublagem em inglês é incrível. É incrível, os caras fizeram um trabalho ali digno de cinema, que você não pode falar assim, não, isso aqui ficaria melhor. Não, não tem como você botar adaptar a, a, ali na parada, porque ficou sensacional. É simplesmente incrível a dublagem do jogo, de todos os personagens. De todos os personagens, parece, você vai. Pegando ali até uma empatia, né? porque a menininha é desbocada pra caralho. Cara, realmente a parada é muito próximo. Né? É muito próximo de, de um filme. Né? A galera fala assim: ah, os filmes do PS4. Cara, é... eu sinceramente cara, acho esse estilo de gameplay sensacional. Né? É o estilo de jogo hoje em dia que eu mais gosto. é né? Uma garotinha. Um lugar sombrio e um cara tendo que defender. Esse, essa é a forma do sucesso. E qualquer jogo que você lançar assim vai ser sucesso agora. O jogo também tem eh, algumas falhas. É óbvio que tem algumas falhas. Foi um jogo que foi feito em PS3, caralho, quase 10 anos atrás, né? Então alguns movimentos dos personagens são feios, como por exemplo o boneco abaixando, né? o boneco pegando as coisas. Até hoje o né, nego não consegue fazer essa porra direita, né? é igual o boneco do Metal Gear, psh, psh, a parada sobe assim psh. então é mal feito, né? mas isso na minha opinião é uma limitação da tecnologia da época né? então o um boneco abaixado assim é meio é meio feião e tal e quando, ele, quando ele escora nas paradas, que é até maneira porque você abaixa ele escora assim na, na, nas paredes e tal, você não consegue ver, é, botar a cabeça e ver o, o que está acontecendo mais na frente, mas você tem aquela parada de ouvir né, e tal. Mas é maneira. A jogabilidade é, para mim é, é perfeita. Né? Para aquele estilo de jogo ali é perfeito. O boneco se mexe decentemente. Correndo decentemente. Não numa velocidade absurda e, e fazendo movimentos estranhos. Ele até faz um movimento meio estranho ali pra trás de vez em quando. Quando você. Sei lá, não consigo controlar muito bem aquele controle do PS, né? Então às vezes ele dá uma mandada para trás que é meio estranho, mas nada que atrapalhe muito. Quer dizer, o boneco correndo é maneiro, o boneco atirando é maneiro. Outra coisa, você também sente. Não é igual ao Residente. Né? Não é igual ao Residente. De você sentir aquele tiro ali, pô, uma das coisas mais gostosas do mundo. Do game, pode parecer até uma viadagem de leãozinho da Central falar isso, mas é você pegar uma 12 no Residente, qualquer que seja o Residente, e dar um tiro na cabeça do zumbi. Né? Você sente aquela porrada lá. E a 12 no, no jogo tem até. tem um pouco disso, né? mas não é igual. Mas também não é nada que tire o brilho da parada. Então, falando de aspectos técnicos do jogo, cara, não tem como você dizer que não é uma obra de arte. que é um jogo, um jogo tão simples, tão simples, mas que os caras fizeram questão de dar atenção a cada um dos aspectos daqueles cenários ali. Bem simples. E em relação à história do jogo, é uma história muito clichê, né? Não sei o que vai acontecer ainda. Com a... Provavelmente a menina sobrevive, né? Porque ela aparece lá no trailer do 2 e eu vi o trailer, ela virou lésbica, o caralho, beijou o Ricardo Rara lá no trailer, beijou a outro, caralho. Eu não sei o que, é que vai acontecer, como eles vão estragar a vida dessa adolescente, né? Dessa menina, mas a história do jogo é uma história extremamente clichê. Né? E geralmente histórias de filmes que não tem final. Madrugada dos Mortos, Walking Dead, que tá aí na, na caralho. O Walking Dead que acabou se transformando em Death Strange. Tanto que não teve final, a porra, eles não conseguem acabar. E Mas mesmo assim, mesmo assim, você vai jogando, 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 jogando. jogando e querendo saber o que vai acontecer. Né? Os personagens que vão aparecer. E a relação ali que você vê que o cara vai criando com a menina, né? Eu acredito que ele vai começar a ter um sentimento meio é, paterno pela, pela menina porque ele perdeu a filha dele e tal então eu acho que o jogo ainda reserva grandes emoções cara o jogo na minha opinião é incrível e, e quando você vê é, jogos assim simples como por exemplo é o, o Last of Us é né? um jogo bem simples né? poucos momentos de ação stealth, a relação dos personagens, cenários pequenos e muita atenção dada a, a, aos personagens, movimentos, tiro e tal. Você vê também, por exemplo, o Zelda Breath of the Wild, que é um jogo extremamente simples, extremamente simples, né? Os caras deram atenção ali ao bonequinho, como o bonequinho se mexe, fizeram um mundo aberto maneiro, colocaram mais armaduras, uma parada, algumas missõezinhas, alguns puzzles. Que o jogo tá feito, e o jogo é sensacional. E você fica jogando, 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 esperando que vai vir alguma coisa incrível. Não vem, e você continua jogando. E você continua jogando. E isso que tem me deixado cada vez mais puto no mundo dos games, principalmente no caso do PC. Qual foi o último jogo no estilo Last of Us que saiu? Resident 2, mais ou menos. Mais ou menos, né? Que era um remake. Que é um remake. A gente tem lá o Evil Free 1 e 2. Saíram umas que saiu até saíram depois, também foi 2014. Evil of 2, que tem um, um mundo mais aberto ali, é um jogo um pouco mais complexo do que o, o Last of Us, mas que na minha opinião, até agora, não é melhor do que o Last of Us. Estou gostando mais da pegada. O Evil of é um jogo que você fica sozinho o tempo todo e não tem tanta relação. Com outros personagens, então eu prefiro uma pegada mais Last fez. Mas depois disso, o que que saiu? Por que ninguém copiou essa caralha ainda? E criou uma nova história? Por que não, cara? Por que não? Né? Tem o Tomb Raider aí que virou uma, uma cópia do, do Uncharted, né? Depois que eles repaginaram a parada. O primeiro foi maneiríssimo. O segundo... Beleza, foi maneiro. O terceiro você vê que foi uma preguiça extrema. Preguiça extrema. Faz essa porra aí, merda, que essa merda vai vender e que se foda. Esses merdas vão jogar essa porra cheia de rei. 3. Então quer dizer, existe uma fórmula de sucesso. Existe uma fórmula de sucesso que nego não aproveita. Né? E quando aproveita, ah, sai uma Miami Alive no PC. Já vira essa desgraça? Né, fez um escarcéu em cima do jogo, caralho, um hype do caralho. O jogo era horroroso. Era horrível. Horrível. Aí você vê assim: como é que você não vai bater palma pra Sony? Né, como é que você não vai bater palma pra Sony? Aí você vê a, a Microsoft, que tem o um Gears. Né? O Gears é maneiríssimo, na minha opinião, tirando a história que eu acho meio chata e também o tipo, personagem fazendo piadinha, chato pra caralho. Eu ainda não vi piadinha. No, no, no Last of Us, não vi piadinha. Vi a menina discutindo ali, que é um comportamento bem maneiro né? de adolescente ali, achei sensacional. Não vi piadinha sem graça. Agora no Gears, lá o cara fica fazendo piada o jogo inteiro, chato pra caralho, igual o filme de herói, tá ligado? É tipo, o mundo tá acabando, o cara tá fazendo piada. Então, é, tudo bem, Baltar, você faz isso também, mas caralho, é, no jogo ali acho que não cola. Não cola. E o Gears também tem aquela porra extremamente chata, que continua no 5, de você demorar duas horas para matar um inimigo bosta. Um inimigo comum. Então, cara, quando eu vejo um jogo igual o Last of Us, eu falo, caralho, ó, cara, os caras estão de parabéns em todos os sentidos. Todos os sentidos. Imagina, imagina que esses filhos da putas não vão fazendo dois. Imagina... O que esses caras vão fazer? Tipo assim, quando você vê os trechos da Sony, você fala assim, cara, né? isso é fake, né? Ah, essa porra é tudo fake. Caralho, killzone, fake. Tudo fake. The Last of Us 2, lá o treino, menina, beijando Ricardo O'Hara. Ela não faria isso, né? Fake. Mas, tipo assim. Quando você vê o jogo, você fala assim, cara, esses caras vão fazer essa porra. Tudo vida. Eles vão fazer essa merda. Ainda mais que vai ser um dos carro-chefes pra vender o console. Né? Então. Quando eu vejo algo assim, eu falo assim: "Caralho, o, jo o jogador do PC ele tem que se fuder mesmo. Ele tem que se fuder. Ele tem que se fuder, porque esse é o primeiro tipo de jogo que o cara vai falar assim. É o principal. Essa porra aí, essa porra aí eu vou jogar pirata. É mentira. É mentira. Jogo que não tem multiplayer, eu só compro pirata. Eu compro lá, espero sair lá no Pirate Bay, no Skid Row, eu caralho." E essa porra eu não vou jogar não 5, 6 horinhas ali 10 horinhas de gameplay Caralho, você compra não vai jogar mais Eu não quero saber dessa porra não Então, meu irmão Fica jogando Smite Fortnite aí que você vai conseguir um milhão de horas de jogo PUBG Porra do jogo todo mal feito Todo escroto Todo escroto Em todos os sentidos Escroto Ridículo É um dos jogos mais vendidos aí Mais jogar Free Fire Jogo de retardado mental Acéfalo Sei lá, jogo caralho de nego que tem problema. Sei lá, maluco. Eu não consigo entender essa porra. Eu não consigo entender essa porra. Então, jogador de PC, cara, tem que se fuder mesmo. Porque a plataforma do PC hoje em dia é pra porra de multiplayer. É merda. É merda. Agora você vê lá um jogo Metro Exodus. Ah, volta mais o Metro. Foi um jogo que começou a primeira pessoa. Beleza. Copia. Faz outro. Faz outra série. Quer dizer, é uma parada maneiríssima. Cheio de problema, cheio de detalhezinho. Né, porra da câmera voadora, boneco que não fala, chato pra caralho. Chato pra caralho. Quer dizer, se pega uma porra de uma série daquela ali e bota na mão do Manhunt Dog, né, caralho, o que que os caras vão fazer? O que que os caras vão fazer? Se pega uma porra do um, imagina um GTA, né? Imagina a um Rockstar fazendo um jogo estilo Metro. O que que os caras não iam fazer? O que, que os caras não iam fazer? Então são pouquíssimas empresas hoje em dia que estão preocupadas realmente com, com, caralho, com trazer uma obra de arte, cara. É, a, a, hoje em dia, a facilidade de lançar jogo, você vê aí um jogo saindo atrás do outro, feito na Unreal, jogo de terror, idiota. Idiota. Você começa a jogar, você vê que é a mesma coisa. Todos são a mesma coisa. O único que foi um pouco diferente ali foi o Visage. Um pouco diferente, mas todos são a mesma merda. A mesma merda. Então. Quer dizer, vai popularizando, é, isso é bom porque a gente tem mais jogos, mas cada vez mais a gente vê ali jogos extremamente é, descartáveis, jogos descartáveis. Jogo, sei lá, enlatado ali que você, sei lá, jogou amanhã e depois você nem lembra que jogou, né? Enquanto a gente tem, do outro lado, obras de arte. E o jogador de PC ainda tem que agradecer a Microsoft de pé junto, de pé junto. Porque se não fosse a Microsoft aí tá prometendo um jogo novo e o caralho... Ter trazido os jogos do Xbox pro PC, que ficaram muito tempo sem ter, ficou muito tempo... Eu não sei o que seria da plataforma não, cara. Porque a Nvidia não investe em estúdio, é, a AMD tá nos consoles, não quer nem saber de PC, lança essa porra é pé retardado retardada ficar fazendo bem bank mesmo. E caralho, eu, eu, os caras do PC ficam fudido. Fudido. Quer dizer, não vai sair nada exclusivo para PC... Um jogo assim igual igual o Last of Us, igual o, o Gears, tudo bem, que é da Microsoft agora tá no PC. Mas não vai ter. Se não vier da Microsoft, meu irmão, não vai ter. Pode tirar o cavalinho da chuva. Vai ficar jogando o é, 3D Mark, caralho, superposition, caralho, porque o jogador do PC, ele tá fadado a isso. Infelizmente. Porque imagina imagina o que os caras não poderiam fazer com o Last of Us, né, na época, se fosse um jogo de PC. Exclusivo de PC. A gente vai ver no 2. Porque aí poder, meu irmão, de plataforma, não vai ser um problema para os caras. Pessoal, é isso aí. Um grande abraço a todos e até a próxima.